torcida vai, bota pressão pra cima da Alemanha. Lá vem cruzamento! É o gol da Alemanha! Thomas Müller, craque do time alemão! Olha como eles vêm pra cima com tranquilidade, tem espaço pra tocar. Isso que todo mundo esperava, quando chegaram de novo! Chegaram de novo! Chegaram de novo, um gol da Alemanha! Kroos, número 18. Perdeu inteiramente o controle do jogo o time brasileiro. Olha só que absurdo! A chance de mais um gol! Gol da Alemanha! Na verdade, o meio campo do Brasil não existe. A escalação mais correta seria preencher com o Ramires e lá vem mais! E lá vem mais! Olha a bola tocada, virou passeio! Gol da Alemanha! As lágrimas do menino! Ainda não entende direito exatamente o que seja o futebol e uma movimentação tática dentro de campo. E não consegue entender por quê. Por quê? Com 25 minutos, a Alemanha ganha por 4 a 0. E ganha dando show de bola. Khedira podia bater. Trocou atrás para o Kroos. Já não tinha mais nem goleiro. Um tapa na bola. Olha, 4 para a Alemanha, 0 para o Brasil. Felipe Lã, já abriu, Khedira. Olha o volante onde está. Tocou no Lã, bateu para o meio. Gol da Alemanha. Chulo. Número 9. Quiseram, como bem entenderam. E o Brasil, quando chegou, encontrou o Neuer. Agora, os caras, no finalzinho. Bateu. O gol do Brasil. O chamado gol de honra da seleção brasileira. E o torcedor ainda encontra tempos que permaneceram no Mineirão. Ainda para esboçar uma comemoração. E aí o Oscar fez o corte, bateu bem para o gol, não deu chance de defesa para Manuel Neuer. E é o gol brasileiro. E é até bom que seja assim, fazendo um gol no final.